care if we come back again. And as long as the stars are shining above us, then I just wanna be with you. Olá, meu povo! Tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui na cozinha dentro do mato aqui. Um dia maravilhoso aqui na roça, né? Quem está aqui conosco hoje é a Maria, né, Maria? Oi, gente! Aqui está tudo bem com a gente, graças a Deus. É isso aí, a Maria está aqui conosco aí, mostrando todas as imagens para vocês. De todos os ângulos, né, Maria? Isso aí! Filmando esse vídeo aí para nós. Nós estamos começando agora, vamos gerar uns conteúdos aí maravilhosos nesse vídeo, né? E aí nós estamos aqui, gente. Nós estamos aqui na cozinha dentro do mato. Nós vamos comer rapadura, né? Pra nós começar ali, ficar forte pra nós começar no cavar os buracos. Eita! Tá, gente? Cavar os buracos ali. Minha rapadura da Bahia acabou. Então eu tive que comprar rapadura ali, tá? Então, e essa aí é da onde, Tony? Essa daqui não tem de onde é, não. Não sei o que, ó. Vamos ver. Rapadura Boa Vista. Tá vendo? É mesmo, tem não, né? Da onde foi fabricado. Isso, não tem assim, o local não vi, tal. Tem só rapadura Boa Vista. Aí eu compro ali numa casa de nordestina, né? Uhum. E a mulher falou que ela é muito boa, né? Aí eu comprei essas duas aqui pra nós fazer um. Pra ver se é boa mesmo, né? É, a cor dela tá bem bonita, né? Bem escura, tá bonita, né? Porque tem outras lá, só que ela disse que era muito dura, né? E essa daqui ela disse que era mais mole. Essa daqui é da Bahia, ó. Muito boa essa rapadura. Essa aí é. Daquela do higiene, né? Vamos ver essa aqui como é que é. Puxa, é dura também. É dura. Ó. É o miolo aqui, a metade do miolo. Não, é muito, tá vendo? Aham. Uhum. Olha da Bahia como é que é. A diferença, né? A diferença. Olha o miolo aqui dessa rapadura. Eita. Tá fechado aqui, né? Comer uma rapadurinha pra beber água. Só faltou a farinha. Pois é, a farinha tem ali, eu nem trouxe, que eu... Tá até apressado. Pronto, meu povo, a rapadura aí cortada, essa aqui depois nós cortamos. E agora nós vamos chamar Gilberto para comer a rapadura, né, que tá conosco, hein, Gilberto? Oi, pessoal. Oi, Gilberto aí. Olha, Gilberto vai cavar buraco, gente. Oi, tá o Adriano aí, ó. Oi, Adriano. Oi, tudo bom, meu povo? Tá seu Antônio. O pai tá ali. A equipe aqui tá grande, não tá, Toninho? Aqui tá boa, viu? Tá boa aqui. Vamos ver a rapadura, você é boa? Prova aí. Boa de doce. Ah. Beleza? Muito boa de doce. O problema dela é que ela tá tendo um gostinho de queimado. Ah. Entendeu? Ela passou do ponto na hora de fazer. Então ficou um gostinho de dar para sentir o um gostinho do queimadinho, entendeu? Né? Uh-huh, mas então é boa. Mais boa. Vou pegar um pedacinho aqui para me provar. E aí, Gilberto? Mas tá boa, rapadura. Tá boa mesmo? Uh-huh. Olha aí, gente. Estamos chegando aqui na obra aqui do galinheiro, ó. Gilberto e Adriano, ó, já estão lá em cima, ó. Já pegaram as ferramentas de trabalho ali, ó. Imagina a coragem que eles estão. Né, Toninho? Rapaz, tá quente, né, Maria? Tá quente. Mas a hora que nós temos tempo é a tarde, né? Devido ao nosso serviço. A tarde é o... É a hora que dá, né? É a hora que dá. Só que nós vamos tirar um dia pra nós vir aqui, né? De manhã, ficar o dia todo para ver se nós terminamos esses buracos. Sim. Hoje nós vamos terminar essa lateral aqui, sobrar. Nós vamos, vou medir mais meu pai aqui agora. Subindo aqui, ó. Uhum. Aquela lateral lá nós já terminou. E aí nós começou aqui, né? Aqui já tá quase terminando lá, ó. Bora lá. Aqui pra nós marcar pra cima. Eu tô achando que vocês estão andando, é rápido. Tá rápido, o pouquinho que nós trabalhamos, é rapidinho, ó. Sim. É rápido. Tá tudo pronto. Pronto. Na verdade esse aumentou mais, Maria. Aumentou mais. Esse aqui quer passar bem aqui, ó. Aumentou. Aumentou. Ali tá aqui, ó. Eita. Aí tu divide que eu vou construir ali um local pra elas dormirem de tijolo. Lá onde pai tá, né? Isso. Aí eu puxei mais quase 5 metros pra dentro ainda. Aumentou. Eita. Mais 5 metros pra dentro aqui ainda, ó. Porque se eu botasse aqui o espaço lá que é plano lá, uhum, para construir a comida para elas, ia ficar um pouco pequeno. Então eu puxei mais 5 metros. Então aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é só em cima. Em cima tem uma pedra, igual eu já expliquei no vídeo aí atrás, ó.
Mas passou de um palmo de para baixo é só terra. Só macia, barro. Macia, né? É. É um barro maciço, ó. Agora o brabo é passar essa aqui, ó. Que vai estar aqui agora. É. Ó, passar esse palmo aí, ó, que é difícil, ó. Que é pedra. Olha aí, gente, ó. Tá vendo? É uma pedreira. É, tipo uma pedreira aqui. Aqui. Mas Gilberto tá forte aí. Acabou de comer rapadura ali. É, Gilberto aí tá topado aí. Tá. Viu, ô Gilberto, como o papai é bom? Bom. Papai velho aqui é bom demais, menino. Esse menino aí que o papai dá pra ele de presente, ó. É. Ó, ó a menina, ó. Ó a canetona. Isso aí, ó. Fazendo o filho ficar forte. É. Isso aí. É, mano. É. Ele acaba sorridente, né, Glória? É, o Gilberto é. Tem tempo ruim pra ele, não. O Adriano tá aqui, ó. Eita, Adriano. Aí, ó. Lavancona vermelha que eu dei pra ele também. Tá, ó, aí na luta. Tá, na luta aqui, ó. É isso aí, meu povo. Tem que trabalhar, né? É, tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Aqui, ó, pra vídeo, Maria. Aqui pra nós tirar fora do final, o Gilberto tá cavando um, dois, Adriano. Dois, três, né? Aí quatro. Nós estamos falando de três em três metros, né? Aham. Uhum. Cinco, seis, sete, oito, nove. Tá perto. Tá perto? Daqui a pouco hoje já tá aqui, se fecha. Essa lateral, né? Vai embora que já fica pronto, né? Aí, ó. Muito bom, olha lá, gente, ó. Se perde de vista, ó. É, a lateral zona aqui tá toda fechada. Só falta, ó, só com as estacas, né? Aham. Uhum. O mais difícil desse galinheiro, igual a Rafa ali no vídeo aí, é cavar os buracos. Os buracos, é o mais trabalhoso. É o mais trabalhoso. Só com as estacas, você bota terra em soca, né? Só faltou a Cláudia e o Joab, hein, Toninho? É, o Joab e a Cláudia não veio, a Cláudia ficou fechando as vendas lá, né? E sim. Uma fricha lá de venda também, mandando foto para os clientes que falta fazer. Ela ficou lá para fechar essas vendas, né? Então nós vem aqui hoje e você vem para ajudar nós a fazer esse vídeo pro povo. Isso. Né? O povo ficar ligado em tudo aí. Dá aquele joinha, inscreve no nosso canal, dá aquela força. Compartilha. Compartilha nosso vídeo aí com seus familiares, dá aquela força para nós e bota fechado aí, tá? Olha aqui, gente, ó. Os cactos aqui. É, os cactos ficam dentro da galinheira. Os espinheiros aqui, ó. Olha como tá bonito, ó. Flor de frade, tá lindo. E tem uns menorzinhos ali. Eles gostam desse terreno de pedra, né? Isso aí é forte, resiste à seca, resiste a tudo. Ia passar bem no pezinho da árvore lá, ó. Uhum. Do lado, né? Aí eu aumentei mais esse tanto aqui, ó. Eita, aumentou muito, hein? Aumentou lá pra estaca lá, tá vendo? Aumentou mais, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aumentou mais 8 metros. Vai ser gigante. É, fora aquela metragem que eu fiz. Porque na metragem que eu fiz, ele deu 380 metros quadrados, né? Uhum. Eu comprei 400 metros de tela. Falei, com certeza deve sobrar aí total. Então agora já aumentou mais esse pedaço aqui. Eu não sei nem se vai, se brincar, vai precisar comprar mais um pouco. É grande. Não sei, né? Porque eu puxei mais um pouco aqui, ó, por causa desse espaço aqui, tá vendo? Sim. Esse espaço aqui é plano. É bem plano. Eu construí o local para elas dormirem, né? Uhum. E é bom que quando for alimentar, elas vêm todas para cá, né? Exatamente. Depois que acostuma elas alimentar aqui, elas vão se alimentar tudo aqui, né? Isso. Entendeu? Então nesse espaço aqui mais plano aqui, eu quero fazer o galinheiro, igual eu falei para vocês, para elas dormirem, né? Colocar para elas dormirem, o dormitório delas, né? E vou fazer também um quartinho para guardar o mantimento delas, né? A comida delas. Uhum. Então, vamos medir desse lado aqui mais, pai. Enquanto os meninos estão terminando lá, vamos medir desse lado aqui, porque quando chegar, sair lá, nós já começa aqui desse lado aqui já. Pai já começou ali, né? Pai já começou a medir aqui. Esse lado aqui é dos que eu acho mais difícil, gente. Não é esse, não é esse, nem o de lá. O lado mais complicado que tem é esse aqui, porque esse aqui eu acho que vai ter mais um pedaço de pedra aqui dali pra frente. Mas também é só um palmo também, só de pedra. E também ele fica muito deitado pra gente trabalhar, sabe? Sim. Ele é assim com a da serra, tá vendo? Uhum. O PDF também, até o PDF é meio torto. É, tô. E aí, Toninho, o que é que tu tá fazendo aí agora? Agora aqui, Maria, eu tô limpando o lugar que botar as estacas, né? E agora nós vamos ir no local onde cada uma fica, né? Uhum. Tem que limpar aqui o local pra ficar livre, né? Na hora que o menino vem cavando os buracos, vai atrapalhar, né? É. E a poeira subindo, né? E a poeirona subindo aqui, ó. Isso aqui é bom demais.
Ó, o Gilberto rindo lá em cima. E o Gilberto tá rindo lá em cima, eu tô falando. Isso aqui é bom demais. Gilberto tá lá em cima, lá brava, porque eu tô falando que isso é bom. Né, Gilberto? Bom, é. É bom demais, né, Gilberto? É bom demais, né? Vou pra dormir de noite, pra saúde. É só o vamos terminar se eu quiser. Logo, logo nós terminamos. Devagarzinho. Nós terminamos. Tá certo aí pra medida? Vou puxar mais pra um lado, pra outro. Agora nós vamos medir de 3 em 3 metros até aqui as estacas. Deixar já pronto pro meninozinho cavando. E depois nós pegamos a corda e vamos lá pro... Lá pra cima, lá né? Pro pé de água. Bora lá, meu povo, bora, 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 cuida, cuida, meu povo, que o tempo passa rápido. O Gilberto tá com minha trena lá, medindo o buraco, eu tenho essa aqui. 3 metros? É, 3 metros aqui, ó. Pode vir aqui, pai. Vem em cima desse pé, vem aí. Aí deixa marcadinho aí pra eles, né? É, deixa marcadinho aqui já, só na hora que vier. E assim vai, até chegar lá o final da corda lá, gente, ó. De 3 em 3 metros até chegar lá o final. Aqui a gente já subiu mais um pouquinho, não foi, Toninho? Foi. Estamos no alto, mirando as galinhas, né, Maria? Isso aí. Estamos chegando aqui em cima já, gente. Ó, daqui como fica uma visão bonita, gente, da montanha, ó. Coisa mais linda. E a gente tá dando uma limpada aqui pra quando o menino vier com a chaca, a cavala tá mais limpa, né? Isso. E também fazer o caminho pra nós medir, né? E a poeira tá comendo. É poeira, gente. É poeira. É pra terapia, meu povo. É bom demais. O Gilberto gritando lá. O Gilberto fica doidinho, na poeira. Agora dá para medir um pouco, né, pai? Vai botar logo uma massa aí por causa da poeira, né? É. Olha aí, gente, eu subi aqui mais um pouquinho, olha lá onde tá o Toninho, ó. E o pai já tá aqui, ó. É uma subida boa, viu? E enquanto os meninos estão ali na luta, né, do galinheiro ali cavando buraco... Eu vim aqui pra cozinha dentro do mato, né, gente? Ô, sombra maravilhosa. Olha que bênção, gente. Aqui é um refrigério, viu? Do jeito que o solzinho tá quente hoje, gente. Nem parece que tava fazendo tanto frio aqui, viu? Porque o sol tá aqui demais, viu? Mas graças a Deus, né? Em tudo a gente tem que dar graças a Deus. É frio, é chuva, é sol. A gente precisa de tudo isso, né? A natureza precisa de tudo isso. Então, graças a Deus por todas as coisas. Então, deixa aqui nos comentários o que, é que vocês estão achando desse galinheiro, a evolução. Pode comentar aí, perguntar, compartilhar, nos ajudar aí, tá? Deixar o like, tá bom? E um super abraço para vocês. Ô, meu povo, acabamos mais um quarteirão aqui, gente. Mais uma tarefa aqui, né, Maria? Mais um, hein, Toninho? Mais uma tarefa aqui, graças a Deus, foi fechado, ó. Os meninos terminaram de colocar lá as estacas, né? E eles agora estão lanchando lá, bebendo água. Terminaram aqui tudo, gente. Tudo certinho, ó. Olha, gente, lateral todinha, ó, até o final, ó. Fechado agora. Agora só falta esse lado e o fundo, né? E aqui agora nós... E agora, vamos pegar aqui agora, pô. O menino vai pegar aqui agora, ó. Já tá tudo marcadinho, marquei no meu pai. Uhum. Esse final aqui, essa lateral zona aqui, tá tudo marcado, ó. Tudo marcadinho desse jeito, ó. 3 em 3 metros. Tá os buraquinhos tudinho. Até lá em cima. Passando a árvore lá, tudo marcado. Agora, vamos pegar esse ladão aqui e vamos embora agora, se Deus quiser. Como tá fechado aí pra nós. A gente cavou uns buracos hoje, né? Agora eu vou cuidar dos bichos, eles vão ficar aqui cavando algumas, depois nós voltamos. E nós vamos daqueles quantos buracos ainda vão cavar aqui, né? Eles terminaram aí agora e agora não deitou na, deitado na rede lá. Ninguém sabe se eles levantam mais, né? Mas tá bom. Tá, tá bom. Tá ótimo. Nós viemos três tardes aqui, né? Nós já fechamos dois quarteirão já, o lá e o de cá. É, então, tá assim, bom. Então assim, eu quero tirar um dia pra vir aqui
e tirar um dia todo, né? Vim cedo, umas 8 horas da manhã e tirar até 5 horas da tarde. Eu creio que nós terminamos. Termina, acho entendeu? Que sim. Porque do outro lado lá também é bom, né? Lá do outro lado também é igual aquele lado de lá. Não tem essa sim. pedra igual aqui não. Só aqui que vai ser mais difícil. Eu acho que termina um mas dia. Mas aqui também eu tava vendo que é só a partinha de cima de também. Cima. De pedregulho para baixo também é terra maciça, né? Eu acho que mais um dia todo termina, mais né? Mais um dia todo nós termina de cavar os buracos. Aí é só... É. A próxima etapa é socar as estacas tudinho. Depois puxar o arame e depois jogar a tela. Etapa e etapa nós mostrando aí pra vocês, meu povo, que esse galinheiro aqui vai render, meu povo. O galinheiro gigante aí, gente. Galinheiro gigante aqui, meu povo. Até final do ano nós estamos trabalhando nele, vocês assistindo nossos vídeos aí. Meu é povo. A saga do galinheiro. A saga do galinheiro. A saga do mirante das galinhas, é. Gente. Se prepara aí, viu? Não perde nada, viu? Perde quem sabe a gente não põe até uma plaquinha lá em cima, né, Toninho? O mirante das galinhas. Mirante das galinhas, ó. Não perde nenhum capítulo aí, gente. É um capítulo aí do canal Uma Família Raiz. É isso aí. É a saga da galinha. É o filme das galinhas, gente. Aqui tá uma sombra boa, né? Aqui nesse local, ó. Bom demais, viu? Aqui vai ser bom para as galinhas, ó. Uhum, é sim, é bom. Sombrona. Muito se bom. Se aqui o lugar delas dormir, elas podem ficar qualquer hora do dia que aqui é fresco. É. Hein? E ali também, isso. né? Isso que eu ia falar. Nas árvores ali, ó. Fora o resto de ave que tem no meio do mirante delas aí, né? Cheio de ave, né? E o tanto que tem miudinha que eu não deixei cortar, tá vendo? Isso. Bom demais pra elas. É. Muito bom. Igual a dona Nazinha falou, não vejo a hora de soltar as bichinhas. Bora lá, né? Bora. Cuidar porque já tá bem, quase de noite aí, nós vamos cuidar dos bichos agora. Bora lá. E aí, pai? Aí, meu povo! Olha o Gilberto aí, Adriano botando fechado. Eita! Aí. Enquanto nós fomos dar comida para os bichos lá, né, Maria? Já fizeram a metade quase, hein? Já fizeram quase a metade aí do subidão aqui, ó. Oi. Aí, ó, tô indo bem, hein? Glória a Deus, já terminamos, vamos terminar esse negócio. Vamos, Gilberto. Bora, Gilberto. O que foi que falou? Disse que o Adriano falou que vai estar o quê, Adriano? Estressado? Tá estressado. Tá vendo, Gilberto? Estressado aí, porque tá cavando aí. Ele cavou esse buraco muito fundo. Ah, pra puxar com a cavadeira, né, Gilberto? Uhum. Tá nada, né, Gilberto? Vamos terminar esse buraco aqui pra nós lanchar ali, pra nós ir embora, que já tá na hora. Olha lá, Gilberto. Ok. Olha aí, ó. Tá vendo? O negócio tá bom demais, mas ó. Daqui a pouco nós... Amanhã ou depois nós vinha aqui, nós faz uma... É? Bota fechada aqui e termina esse buracão aí. Negócio andou. Andou, menino. Pai é o mestre de obra, só fica analisando o serviço aí, ó. Aqui, ó. É, pode estar causando a obra aí. Já trabalhou muito, né, Maria? Já. Agora tem que descansar. Agora é só analisar mesmo os serviços dos outros. Tá. Põe tá esses bom. Homens novos pra trabalhar, né, Gilberto? Pronto, meu povo. Aí tá pronto o negócio. É, e nós temos que ir embora que o sol já tá começando a esconder ali, nós ó. Tem que ir embora que o sol tá se escondendo, terminar aí o Adriano terminar aquele. A gente sabe que tá ficando tarde aqui quando o sol começa a se pôr ali na montanha, ó. É isso aí. É o relógio aqui da roça. Bora baixar, meu povo. Bora lá. Vem, Gilberto, vem, Adriano. Toma Coca-Cola aí. Vamos achar aqui que nós já estamos atrasados. Pega aí, seu Antônio, deixa eu ver se é bom mesmo esse bolo. Amanhã diz que é bom, ó. Bom, bem fofinho. Com a Coca-Cola gelada, só Coca-Cola ouro. Gelada. Bora, Gilberto. Adriano. Pra quem tá no movimento, talvez seja cansado. Só um dedo. Tá bom demais. Então é isso aí, meu povo. Nós chegamos ao final do vídeo, né, Maria? Exatamente. Agradecemos a cada um de vocês por até o final assistindo esse vídeo. Deram essa força pra nós. Esse joinha, se inscreve no nosso canal, compartilha os nossos vídeos. E estamos aqui agora, vamos lanchar na correria aqui, porque nós já estamos atrasados. Exato. Essa hora que já está agoniado pelos meninos. É verdade. Nas entregas lá do gás, que só ficou um e um não dá conta. Tá o Gilberto e o Adriano, que são dois entregadores, são três, então só tem um lá e não dá conta. Então nós já estamos atrasados mais ou menos quase uma hora, porque nós queríamos dar uma adiantada aí. E aí nós vamos embora. Que Deus abençoe. Tchau, tchau e até o próximo vídeo, meu povo. Tchau, tchau, tchau. Gente. Até o próximo vídeo.